Aí, esse conjunto da Victoria, gente, vou mostrar ele de pertinho pra vocês. Olha, a saia é em crepe, tá vendo? Todo desenhado com borboleta, com pássaro. A mesma estampa é da T-shirt. Olha isso, também todo bordadinho com os dois pássaros, como se fosse a casinha deles. E a parte daqui, olha, tá vendo? Tem essa amarração. E ela é em mullet, então a parte de trás dela, olha, tá vendo? É maior. E olha como que fica no corpo. Estou completamente apaixonada por esse look.